Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, deputadas, companheiros da galeria, companheiros da imprensa. Senhores deputados, companheiros da galeria, domingo nós compramos o jornal e vimos aqui o nosso senador da República, Tião Viana, expondo aqui o que, o governo futuro, não que ele não disse que é governador, ele nem sabe que rumo ele levou ainda. A oposição no Acre está perdida, não se reciclou, diz Tião Viana. Eu tenho a semana inteira para debater esse jornal, deputado Donald, que eu vou pontuar, ponto por ponto, essa entrevista desse senador. Desse senador. Porque ele está com 12 anos de mandato e o que a gente vê aqui é campanha eleitoral. Né? Aqui é campanha eleitoral, com dinheiro público. Com dinheiro público. Olha as fotos aqui. Tudinho. Bonito. E o TRE caladinho. Caladinho. Aqui na primeira, entrevista dele, a construção de um novo aeroporto com pista dupla. Senhores, será que não dá para a gente dizer assim? Eu não vou dizer que é mentira, senão o presidente corta. Menos verdade? Menos verdade? Né? Para que nós precisamos de dois aeroportos, de duas pistas? Nós temos dois voos. Nós temos dois voos. Né? Isso não é muita hipocrisia? Povo de Campinas, povo de Campinas, o povo está esperando há 8 anos a promessa do senadorzinho lá. Mesma coisa, deputada Idalina, que foi feita agora lá em Cruzeiro do Sul, naquela cidadezinha. Tá chegando a eleição. Aí vão lá, nós vamos mudar o município. É mentira, é menos verdade. Porque 8 anos o pessoal de Campinas está esperando. O pessoal do V, rapaz, foi a maior festa, está lá esperando. Né? E aí, o senador vem aqui dizer que nós vamos construir mais uma pista. É brincadeira, é brincar com a consciência desse povo humilde, de um coração grande que somos nós, acrianos. É ver um governador ir lá, não sei aonde, e dizer que o povo do Acre, há 10 anos atrás, pediu para que a florestania se instalasse no Acre. A florestania está instalada no Acre. Está instalada assim, sabe aonde? Nos bolsões aí dos bairros. Aonde? O deputado Walter Prado diz aqui, tem 20 milhões, 20 mil acreanos vendendo droga. Tem 20 mil acreanos vendendo droga e sobrevivendo disso. Aí o povo aceitou a florestania. Esse é o governo do PT. É o governo do PT. Quando ele vem aqui, aí diz assim, a oposição só usa a reserva. Lá na oposição nós não temos reserva, senhores. Lá nós somos todos iguais. Lá nós somos todos iguais. Agora aqui, ele está dizendo que nem reserva tem. Nem reserva tem, porque até hoje estão no poder. Tem isso, tem aquilo. Ele ainda não disse que é candidato a governador. Aqui em momento nenhum ele abre o jogo. Sabe por quê? Porque ele não é candidato a governador, que o povo já descobriu que ele é muito. E aí, quando de repente chega o deputado Luiz Calixto, que mostra para nós ali uma festa de comemoração do PT, está ali. Né? Do PT, está ali as fotos. Está ali as fotos. Né? E chega aqui e todo mundo está lá dando cotoco. Para quem? Para nós da oposição? Para o povo do Acre? Ou para eles mesmo? Ou para eles mesmo? E tem a foto de um secretário ali também, não é isso, deputado Luiz Calixto?
Tem a foto de um deputado. Agora, aonde foi feita a festa? A festa foi feita lá no Clube do Amazonas. Quem sabe de onde é? Deputado. Um minuto para concluir. Quem sabe de onde é? Um minuto. Quem sabe de onde é? É ali, pertinho ali da Parque das Acácias. É para ali, para aquele rumo ali. É do petista doente. É lá que foi feita a festa. Né? É lá que foi feita a festa. Aí o senador vem aqui e diz: a oposição está sem eira e sem beira. Quem é que está sem eira e sem beira com isso aqui? Somos nós, Calista? Não somos nós. Nós temos um candidato a governador, Bocalon, Rodrigo Pinto, candidato ao Senado, qualificados, para discutir os problemas da capital, do interior, do nosso Estado. Não vim enfeitar, não vim dizer aqui que está, vai criar duas pistas. Obrigado, senhor presidente. Expediente. Volto,